Yes. Écoute ça. Amorim, Amorim? Alô, alô. Teu jogo Eu fechou? fechou. Fechou. Ai, foi o jogo. Unida. Vou abrir de novo aqui. Será? Mas não dá, mano. Criar no Xbox aí tá. Acho que tá o problema tá aí, velho. Opa, quebrada. Fechou do nada, cara. Bizarro. Nunca tinha visto isso acontecer. Ah, eu também não. Eu também, velho. Na tela do carregamento só. Caraca. Caraca. Como é que foi de novo, amorinho? Ah, tranquilinho, bem de boa. A paz de sempre. Tá bom, assim que é bom, né, velho? É. Ah, agora que eu vi que vocês estão em uma salinha Caiu todo única. mundo? Eu não sei, meu Nossa, jogo caiu. agora também, né? Meu PC da Xuxa, ele demora pra abrir as coisas. No jogo já, velho. Ficar todo mundo. Pois eu Não abro sei. pelo play o jogo. Cara, essa é nova pra mim. Então, primeira vez que isso acontece também. Deixa eu abrir a live dos caras aqui, ver se. Se é que ele abriu live, né? Deve estar Ele abriu. aberto. Tá aberto, Todos caíram, ele escreveu. No grupo. Não, e ele deixa o grupo trancado, né? mano, pede pro alguém do PC criar, pô. Ah, ele pediu pra eu criar. Eu vou criar aqui, só que eu preciso dele na call. Cara. Da pior das Tá bom, hipóteses, eu ele pediu posso na call. criar e jogar pelo play. Deixa Pode as. também. Peraí, deixa eu mandar mensagem pra ele aqui. Foda que a internet é horrorosa, né? Deixa eu ver se eu consigo abrir o jogo. Não, mas então, se cair no PC, fodeu. No PC não pode cair. Eu crio aqui, vou falar com ele aqui. Será que eu crio? Eu crio. Se ele aparece na recepção aqui. Que bom. Esse Tá Arthur. faltando aí. Vamos ver o joguinho, vamos? Eu vou criar o lobby que eu vou começar a chamar o pessoal. Eu acho que Chama vai ele ter. que ele chama, pô. Chama ele e daí ele chama os caras. É, então, exatamente. Tem que jogar do play. O jogo não quer abrir. Não quer abrir no PC? Não. Não aparece. Não sei se de vocês aparece a telinha de. Ah, deve ser porque você joga pela Epic, não é? É. Mas Nossa, velho, você né? deve ter, você tem que fechar a Epic, fechar a EA Play, depois abrir de novo. É apenas com convite, né, Alan? Apenas com convite? Interessante. Esse lado aí, É. você falou, eu não sabia. O quê? E abrir pelo. E fechar tudo e depois abrir. É, fecha tudo e abre de novo. Pode ser que seja isso. Lobby caiu, foi? Porra! Lobby? O Caiu. jogo! O jogo todo mundo fechou. O jogo de todo mundo fechou sozinho. Caralho. O Juninho vai criar agora pra ser do alguém do PC pra criar. Porque se
criado no Xbox, eu acho Qual que que é o nick tá. dele? Qual que é o nick dele aqui? Tá, pai. Arthur Coelho 08. CDR Arthur. Tu podia criar também, né, mano? Se Ô, tu era Dia, mais. mas perdeu pro Juninho, pô. A internet da LAN acho que é mais safe. É, então. Cria aí, Alan. Cria o lobby aí e me chama. E chama ele. Cré. Eu vou te mandar um vídeo aqui, Alan, de como Só configurar não o pode lobby. bater na corrida tiltar e que tá no meio do jogo. Tem que ficar até o final. Opa, eu sei. Grande Calma aí, vaga. aí, Alan. Vou desligar logo Ei, a Alan, música aqui. amanhã vamos criar o grupo Tia JCDR Fitness 2024. Tá, E peraí. amanhã, fotinha só de cuequinha do shape antes, tá? Tá, Ó, Juninho, vai ok. me falando aí logo do bagulho pra não ter que minimizar, abrir os caras aqui. Pô, Eu tu vou não me tem deitar, celular? rapaziada. Bom dia pro senhor e boa Bom corrida dia, aí. José. Se tiver corrida, né? Peraí, manda pro Vaga aí, ele fala. Cara, eu tô com. Meu Deus do céu, tô se com. Chama aí, Alan. Me chama pro lobby, rápido. Vocês complicam muito o fato, mano. Meu celular tá na cara do caralho, pô. É. Meu joguinho não Sacanagem. quer abrir, eu vou abrir pelo PlayStation. Ai, ai, faz o L. Vamos lá, Alan. É. Antes convite, né? Nossa, você tinha que olhar esse trem, viado. Meu celular é horroroso, Alan. Eu te Transmite a mandei. tela aí que eu falo, eu sou os lobbies, mas config do lobby padrão, porra. Para de. É, o Alan tá complicando fácil, Zé. Eu enviei o bagulho pro celular dele, pô. Dá pra ele olhar isso, só que ele tá com preguiça de Eu não levantar tô e tá com o sozinho. celular Manda pra aqui, tá mim. na sala Manda pra mim. carregando. Manda pra mim, Júnior. Caralho, cara. Me convida logo aqui o maluco, velho. Cabeça. Isso é o que seria de você. Quase abriu o Fórmula 1 2020 aqui. A CDR Arthur não, né? Eita, convidou o CDR Arthur, velho. É ele, tá? É Esse ele! aí é o Arthurzinho. Lobby pra configurar o bagulho do lobby? É, pô. Ah, Tô sim, com tô a Alan morto. aqui Não, deu e certo, acho ele que vai ser recebeu o. na transmissão ali. É o CDR Arthur mesmo. Nossa, ah, tá beleza. Amorim, tá com o celular aí, Amorim? Tô. Ajuda o Alan aí, ó. Vou te mandar aí no zap. Mande Meu me. celular não dá pra ver, velho. É muito pequeno. Minha Mandei no zap transmissão aí. é muito Só ir curta. passando esse bagulho aí pro Alan aí que ele configura. Vamos lá. Boa corrida. Obrigado, senhor. Cadê aí? Assistências. Já na primeira ali, você colocou o carro F1 World completo e Aí eu não? vou completo e não. Isso. É para desconvite. Aqui, Beleza. assistência. Sim, alto sim, completo, completo, automático. E os últimos cinco no não. Não, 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 não e não. Beleza. E tá, assistência Desliga daí. natural, 20, 75. 75. Beleza. Monza. 11. Beleza. Padrão não curto, longa e classificação. É, já vai ter a Curto, classificação automática. longa, beleza. Dinâmico, realista. Isso, dinâmico e realista. E aproximado é o perfeito. E a opção que o Vaga me mandou que não tem, mas eu acho que ele é aproximado. Tá. Eu te mandei aí no. Ô, Amorim, vou te mandar o vídeo aí. Então, eu tô com o Rígido. vídeo do Vaga. Isso, Ah, tá, sim, rígido, rígido, sim. sim. Sim, é imersiva, reduzida. Imersiva, reduzido. Imersivo, não. Imersiva, não. Padrão, ou não? Bandeira vermelha. Não e não. Não e não, beleza. Desempenho dos carros iguais, sim. Modo de recuperação. Nenhuma, reduzido, fácil, manual e sim. Peraí, tipo se fosse de realista? Isso. Fácil ou difícil? Fácil, manual, sim. Os três. Como assim? Manual, superfície da carcaça? É o que tá. É o que tá aqui. É o que o Wagner me mandou. Padrão, Alan, padrão. É. No pior, você Dando pode um colocar. boxe seguro, sim, né? Isso. Dando do carro, dando do carro. Reduzido, reduzido. Reduzido, reduzido. Colisões, sim. É, fora pra uma conduta. Sim, ele colocou assim, Beleza. não sei por quê. Daí o carro, Só isso não, mesmo. daí o resto é resto. Beleza. Tá salvo aqui. Deixa eu até salvar logo essa porra. Tomara que eu tenha o carro. Beleza. Ah, os caras me oferecendo bote. Ah, é, me ofereceram hoje também. Daí eu só fui lá e BAM! Foi BAM, te conheci. Foi bom te conhecer. Olha a sentadinha até lá.
Sim, é lago teu. Eu vou até bater palma. A aba dela. Caralho, amorinho, eu tava jogando moto carreira ali agora, tá o abalo, viu? Meu amigo. Que abalo, velho. Saudades do outro F1 lá, o outro FIFA. Porra, esse tá um abalo, mano. No outro FIFA eu consegui ganhar uma terceira divisão da Inglaterra. Esse tá triste a quarta divisão, irmão. É, o jogo tá meio difícil. Não dá pra dizer que não. Caralho, filho. Poxa, eu tenho que continuar. Ué? Alan? Oi. Eu tô sozinho no lobby. Você caiu. Eu caí? Caiu. Vou dar join em você aí, Alan. Tem como dar join não. Vou convidar. Mandei convite. O que? Ficar pra quê? Olha o que conseguiu entrar? Aceitar. Acho que ele nem tentou. Continua. Tá entrando. Lá, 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 lá. Aí foi. Falta o Leque Fera. Grande Leque Fera. Grande Leque Fera. Pô, ele apareceu pra mim. Ô, mano, qual que tá, como que tá o seu tempo? Eu falei, eu tô fazendo tanto. Aí ele, nó. Você tá rápido, mas é que eu tirei a linha, eu tô muito lento, acho que eu vou ligar a linha aqui. Ai, cara. Aí eu falei com ele, bom, mano, se seu objetivo é ficar bem a linha, eu não faria isso. Mas você faz o que você achar melhor. É, eu... Não é de cada um. Eu liguei a linha. É 16 pessoas mesmo? É 16? Eu acho que era um absurdo. Entrou mais um? 17? Parece que eu tô com fome. Oh, pior que eu também, velho. Já comi minha refeição. Eu ainda tenho mais uma refeição no dia lá. Falta a janta. Oh, todo Leque Fera não entrou ainda. Que fera foi ele? Chama ele, Alan. Não segue. Mande um sinal. Dá um alô, dá uma chance pro amor, pois eu não tô legal. Mandei pra ele aqui. Seu céu vai te aumentar, vai ser golpe fatal. Vai dar pronto. Bora. Falou no grupo, hein? Ele falou no, na live. Pensa a maneira que eu ia com a live aberta, né? Entrou. Black Fera. Ele não pegou o carro. Relaxa, é automático. É, eu tenho 5 carros aqui. Imagina eu pegar. 6. Imagina? Fica o padrão, tá ligado? O padrão que você setou antes. Pau. Ah, vamos nós. Esse não abriu. Eu comprar no que vem vai ser no. Na Steam, então.
Um caos. Manda um alô, manda chance, mano. Volto legal, mano. Se não. Grande dia. Ai, ai. Caralho, isso aqui ficou muito bom. Pô, pô, pô. Mian. Pô, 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 pô. Caralho, isso vai muito pro close. Imagina eu fechar tudo de novo? Ah. Sem chuva, safe. Beleza. Tira o leap. Eu vou dar umas voltinhas. Este setup aqui, perfeito. Nossa, eu não salvei setup, cara. Ai, eu não sei se sai com muita gasolina. Puta que pariu. O que é esse setup aqui? Tem aquele lá, ô, ô Moni. Mas eu tô em live, cuidado com o que você vai falar aí. Não, eu já saí. Mas é bem próximo daquele mesmo. Eu já tava com aquele conjunto de setups, daí eu dei uma editada e eu descobri que o que eu editei aproximou daquilo. Deu, ah, então. Safe do Birlape. Vamos sem linha, vamos ver o que, que vai dar hoje. Não vale ligar no meio, hein? Ah, vale, né? Vale não. Caiu, ó. É, um caiu. Nossa, tem um carro no meio da pista. Ainda bem que ele tá invisível. Nossa, não dá pra cortar chicane mais. Mas tá gosto o carro aí do bagulho? Tá. Era muito diferente jogar no Play e jogar no PC. É diferente, e Force Feedback, começa por aí. Por isso que eu falei que eu tenho o PS5, né? É. Tá vendo? Um lixo. Que isso, cara? Não, mas assim... Não o que a vibração, pô. Então, mas antes de eu mudar a configuração do... e desativar o gatilho adaptativo, ele tava funcionando, tava vibrando normal. Eu desativei ele. E parou.
Tá bom. É o Dudas. Caramba, quem meteu o tempo ali? Pedrinho. Pedrinho. Eu não sei, cara. Aquele Pedrinho ou... É. Nós estamos no mesmo pitch, tá? Beleza. Então. Que sorte, hein? Que sorte. Amém, velho. Agora dá pra saber. Pra gente parar. Meu carro é um carro do lado aqui. Sei lá qual é essa aqui. Um branco. É branco? Deixa eu ver aqui. Tem o Leque branco. Fera. É meio que branco com laranja, sei lá. Ó, tem o Leque Fera. E carro branco no... Eu acho que é ele mesmo. No sistema todo. E entrou agora há pouco também no pit lane, né? Tem que o mesmo... pneu. Vou guardar um pneu macio pra corrida. Quase não, não, filho. Vou lá por aqui pra treinar, quase. É que a tua categoria não é hoje, né? Esse outro grande porém não é essa categoria. Meu Deus, cara, para, Hardz. Caralho, velho.
tempo, viu? Fastest lap is a 1:20.6. Tão bem, viu? Hã? Os caras tão bem. Os caras tão cortando tudo, filho. Tudo que pode estar direito aqui, os caras tá cortando. Uhum. Tá permitido aqui? Tá permitido? Ninguém diz que não pode. Essa é real. Ninguém diz que não pode. To suffer from oversteer, come in and let us have a look at the setup. You'll get oversteer if the rear tyres lose grip before the front. Usually this will be coming from a lack of rear downforce or an overly stiff rear suspension, but a little tweak with negative camber or toe in can also help with this. Pensei com quanto tempo, Juninho? Uns dois. Tá. Pra não te atrapalhar na saída. Pode ficar tranquilo, porque a preferência é tua. O grid é a preferência tua. Eu sei com 1:40. Beleza. Nem andei de lugar, os caras estão tempo bom, velho. É, tem tempo bom, mas na corrida, assassinos um do outro. Os caras são pro quali, né, mano? Essa é real. Black Fera ligou a linha. Hã? Black Fera ligou a linha. Ligou? Ligou. Ele vem na voltaça? Não volta boa. Ele falou que ponto 7 que ele tava fazendo 100. Ligou a linha. Oi? Ah, tá. Ligou a linha. 19-0. Ele ligou com certeza.
tem que arriscar muito, meu, pra voto muito pra poder virar esse tempo aí, velho. Cara, eu tô pensando em não fazer a volta, largar lá do fundão. Eu tô nesse pensamento também. Cara, eu não vou fazer volta. Lá, é. Vou largar no meio, tá ligado? Exato. Eu tô aonde a sanfona fecha, velho. Exato. Eu tô nessa. Eu tô mais ou menos aí, velho. É que se eu acertar a minha volta, eu vou estar logo atrás de você e eu não tô afim de voltar. Mas eu tenho um macio novo ainda, tá ligado? Eu quero gastar ele. Exato. Eu tô com dois novos, cara. Eu não vou gastar. Tô indo. Já fui, na verdade. Eu tô saindo do box. Pô, eu puxei, mano. Seja o que Deus quiser, velho. Então anda só fã na fecha, filho. Ah, e é pra lá que eu vou, Alan. Eu admito que não é uma má ideia largar de último, tá? Não é nem um pouco. Porque essa pista aqui é o extremo, né? Outro larga de primeiro, P2 ali, no máximo P3, outro larga de último. No meio da bagunça não dá, né? Eu tô com um medo tão grande aqui, você não tá entendendo. Tem como vocês classificados aqui não, véi? Você falou que você tá fazendo pra outro, né? Sim! Vai. Você fica parado. De disputar a posição com os caras que eu não conheço, velho. Tem dois problemas aqui. Cara, sai com o pneu. Com o pneu ruim nas caras e você perde o carro e volta o contrário. Na brita. Nossa, com o Alan é impaciente, pô. Ele vai pegar uns caras que ele é mais rápido e ele vai se matar nos caras. É, isso é verdade. Eu larguei tudo aqui. Vou pagar pra ver os caras me matando na primeira curva, velho. Nossa senhora. Vou pagar pra ver, velho. Você assistiu o Júnior? É bom, eu treino o ritmo, tá ligado? Com os caras. Eu tenho 40 segundos, dá tempo? Não dá? Acho que sim. Putz, acho que vai faltar os 5 segundos. Mete o louco. Errei as caras, rapaziada. Pelo menos teu carro tá inteiro. Tá inteiraço. Esse é o meu aqui. A primeira só piorando. Cara, é roda voando. Nossa, o cara ficou preso na zebra da Ascari. Eu passei por ele. Eu perdi ponto 4, velho. Nossa, eu larguei atrás do maluco aqui por um negocinho, velho. Um pentelésimo. Eu era sétimo. Nossa, em 14º ainda, cara. E eu queria largar em último. Cara, eu tô em 16º. Estou tranquilo. Eu passava pro Q2. Tá?
Tem. Eita, nós! É agora, nação! Eu vou ouvir no meu pagode aqui, nada a ver. Eu vou passando pela prova dando glória, glória a Deus. Eu vou passando pela prova. É tudo, glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Nossa, velho. Acho que tem um gapzinho aqui de mim pra um cara de trás, velho. Sei. O cara fez ponto 2, o cara fez ponto 6. Ah, o top 6 vai embora. É, isso se os caras não de trás aí não. Né? Ou eu, né? O Roldan, ele não tem ritmo pra aguentar, mano, tô, vocês mano, não, tá? Eu tô com medo de frear tarde por causa dos caras de trás e os caras da frente frear cedo. E eu tô com medo de frear cedo por causa da frente. Joga o carro pro meio. Não joga por dentro nem por fora. Joga pro meio e freia tranquilo. Joga pro meio e freia tranquilo. Porque aí você dá espaço pro de trás, ele tem duas chances de errar. A terceira vai ser em você. Mas duas chances ele erra. Ele tem duas chances. Se eu frear atado, eu vou jogar pra fora da pista, não tô nem vendo, velho. Quebrar as placas tudo, velho. Não tem jeito. Pode até perdão aí, velho. Aí eu dou um tiro em você. Mas... Caraca, o jogo tá sugerindo macio médio, cara. Macio porque é, pai, é porque você é, tem um é novo. É médio macio. Eu tenho dois macio novo. De médio macio, então. O que você falou, eu vou. Tô passando pela glória, o Kufier. Nossa, eu tô do lado de dentro, eu tô ferrado. Nossa, eu tô por dentro também, fodeu. Ó, eu vou colocar o carro pra fora, tá? Eu também, tô tranquilo. Não tira o pé, só não tira o pé, pelo amor de Deus. Eu vou de pezinho levantadinho de leve. Tá, tô por dentro. Vou na minha. Seja o que Deus quiser, boa sorte, senhores. Boa sorte, que Deus lhes abençoe. Sim. Nossa, tem um cara atrás de você ainda, Juninho? Tem dois. Não, mas é que tem um por fora, mas tem um por dentro ainda, aí, ferrou. Tem dois atrás. Cadê o Camelo? Aí, o Camelo bugou. Camelo. Camelo. Tinha que ser o Camelo. Camelo, porra, vamos, porra. Opa. Pelo amor de Deus, Juninho. O que você tá fazendo, Juninho? É o Camelo. Nossa, vai dar merda aí na frente. Meu Deus do céu, o que foi isso? O que o... O que você falou por aqui? O que o Dudu fez aí? Jesus amado. O Dudu jogou pediu na casa do chapéu Jesus Cristo. Ok, clear. Fique bom. Thank you.
fui embora, velho. Vai fazer a jogada errada aqui. Suyan fora. Ele disputou com o maluco que tava atrás de mim, ele tava brigando muito. O Holdan. Provavelmente. O Holdan saiu antes na... Cara, eu vou fazer... Mano, Douro aqui. É, vai ter que ser. Apesar da vontade de colocar mais um médio e fazer duro. E o macio depois. Se ele for por baixo aqui do duro, eu vou. Juninho, você vai entrar? Vou. Então vai. Vai. Pode entrar. Não tem problema não. Saiu e o Dudu não parou. Eu e o Dudu não parou. Não tem problema, eu tenho que trocar asa também, então vai demorar o meu. Caraca, oi, o cara meteu um dive em mim na primeira curva. Aí o Dudu abriu, né? Aí eu tive que gastar a bateria toda, ainda bem que tava com 100%. Caraca. Aí eu busquei o Dudu de novo no DRS e gostei de ficar. Aí abri pros caras, eu tava brigando muito, os caras, velho. Que isso, brigou muito, velho. Pô, sexta volta brigar desse jeito, eu não sei se compensava, velho. Aí, sei lá. Não, só tava nós quatro, tá ligado? Disputando. Paciência, não né? Não valia a pena brigar ali, velho, na sexta volta, quinta volta. Essa pista aqui, quando tá no trenzinho, é mais jogo você trabalhar o seu box ali, parada, do que na pista, espada, sei lá. Cara, eu tentei aumentar o volume do Juninho, eu aumentei e ele continua falando baixo. Você tá de pneu duro? Pneu duro? Tô. Mano, é chitado, tá? Ele vai dar tipo umas 10 voltas sem muita mudança, depois ele dá uma decaída. É, eu sei. Por isso que eu... Cara... Ah, é que não dura 20 voltas. Pensei em parar e colocar outro médio. Está fazendo, velho. Discussão pro pet. Provavelmente todas. Todas quatro. Volta em 16º. É que o pneu não aguenta 20 voltas. Qual pneu? Médio. Eu já tava com 20% quase em 7 voltas. Eu vou levar até 16, né? Bota macio, 16 e 7. É, você tem a... Pelo menos... Como é que tá o desgaste do teu pneu aí? 27, mas eu acho. Não tem outra opção pra mim não, velho. Saiu e o Dudu não parou. É, eu acho que vocês dois estão nessa do...
da Targa, até de mim. Agora, hein? O cara vai colar ali. Não. Eu volto, acho. Não, moço. Conheces demais. Meu Deus, tá muito lagado. Ah, tá. Então, suficiente. Perdeu ponto. Demais, hein? Vai ter trio wide. Okay, slow down. Your delta's negative, which means you're going too fast. Reduce your pace. Quase chita traseira ela. Eu tive que esperar antes ali, você não dava pra dar pra trabalho não. Ah não, você fez muito certo de frear antes ali. Tô dizendo durante a sequência do chiquinho ali. É o Dudu, né? É. É o Dudu. Ele tá com pneu gasto. É, mas ele já abriu 5 segundos do Jones. É porque os caras não estão andando aqui um safety car, né, velho? É. Eu não sei que bagulho é esse. O cara pode andar no limite do Delta, não. Tá ali, ó. Eu vou parar, velho.
Cara, agora só se você colocar o pneu duro, mas eu não pararia. Eu vou parar, não tem como não, eu tô com você muito ritmo, mano. Ou então eu coloco outro médio. Não tem não. Tô conferindo o Dudu, pô. Como assim, não tem outro médio? Você usou o médio não? É mais macio. Ah. Só vou na volta agora. Deixa eu perceber que sai do box pra voltar. Ah, não, tá. Fiquei caralho! Me bateu dos dois lados o cara, no meio da reta.
speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty. Slow your pace immediately. Parar pra macio. Apesar que macio acho que não vai durar isso tudo. Nossa, é virtual, cara. Okay, VSC engine, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Meu Deus, eu quase tomei DT. Okay, clear. Ninguém lá na frente tomou? Is 9.0 seconds. Okay, push, push. Gap to the car behind. 5.0 seconds. Safety casinha agora, hein? Meu, o cara que tá atrás de mim, ele caiu, velho. Me ferra. 4-10 ele tava ali. De novo ele caiu. Acho que é a quarta vez que ele cai durante a corrida. Ele tá bagaçando aqui, filho. Oh, ele tá com macio novo. Ah, você tá em sétimo. Caralho, bota o bicho em tudo aqui, mano. Tá nem aí. Gaining on you by 5/10 a lap.
comer. Ih, Draco. Boa noite. Não sei ficar agora, vai ser perfeito. Vou fazer punição, velho. Tendo tudo pra ver se eu consigo enxergar esse cara aí, velho. Camelo aqui, mas tá. Rosa quebrada? Pneu gacha, né? Tem alguém parado lá na primeira chicane. Tentando acontecer o safety car, será? Pensei mais. Ah, virtual. Ah, mano, virtual não, pô, dá um físico, pô. Que azar, velho. Foi 3 virtual, pô. Vou recuperar uma bateriazinha aqui, velho. Tá bastante. Ixi, acelera, acelera, acelera. Não, tomei de ti. Cara. Na curva eu... O Delta despencou. Nossa, eles estão gostando dentro do outro.
Tava com 6 décimos de delta, cara. O cara chegou aqui atrás de mim, velho. Respira. Aí é foda, Juninho. Eu peguei a pontinha da zebra. Caralho, eu entrei muito na zebra com o rampo. Maluco, cara. Respira pelo nariz. Gastando, aí eles vão gastar e vou passar a tirar água. Então, não, eu volto agora. Eu não vou gastar nada. Eles vão passar. Estão lá atrás, eu dou. Dá pra botar lá, né? Nada. Deixa só ele passar aqui, ó. Não esperava menos, Juninho. Não esperava menos de você. Nunca mais. Clabrax. Conseguimos! Eu estarei dando a primeira curva, tomou 5 segundos, véi. Eu estarei dando sem querer, porque eu fui me defendendo para de trás, perdi o. Obrigado, não deu tempo de frear. Aí passei reto nele e tomou 5 segundos, ele passou reto. My bad. Mas ele não perdeu a coisa por causa disso, não.
na estratégia, né? Ele não ia conseguir pegar muito os caras da frente. É, não peguei a posição do cara na frente. Lobby no PC.